broken wing. It didn't last a spring. He shoved me out before the nest was cold. I couldn't fly, but God, I tried. I hit the ground and I was on my own, alone in a big blue. Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Bom, estou aqui num lugar que traz uma paz, um silêncio aqui, um contato, uma conexão com a natureza fantástica, que é a Lagoa do Peri, que é uma reserva, um manancial de água doces, que tem essa reserva aqui, que inclusive os moradores aqui, a prefeitura, eles têm um cuidado especial aqui com essa reserva, porque como tem chovido pouco, a reserva de água tem baixado, e é uma reserva que alimenta aqui, 70% da ilha é alimentada com essa água doce aqui. E tem também aqui várias trilhas aqui, que eu não vou fazer todas, é claro, porque é bastante coisa para ver, mas eu vou filmar aqui um pouquinho para vocês, essa coisa fantástica. E esse silêncio, gente, o canto dos pássaros aqui, traz uma calma, uma paz. Eu amo, né? Vocês sabem que eu adoro locais assim silenciosos, porque eu acho que a gente tem uma conexão maior com a natureza aí. Então eu gosto bastante. E vou colocar uma musiquinha, porque eu sei que não é todo mundo que gosta de silêncio, né? Então a maior parte daqui do vídeo que eu vou fazer vai ficar um silêncio. Então vou colocar aí um pouquinho de música para vocês acompanharem aí o passeio aqui na Lagoa do Peri. Então vamos lá conhecer esse local fantástico aqui da Ilha da Magia, em Florianópolis. Então olha, mesmo para chegar até a lagoa, ali ó, tem vários caminhos que você pode passar aqui, ó. Você pode escolher um e vir por aqui. Eu, como eu morei aqui no sul da ilha, eu acabei que eu já conheço aqui, né? Mas eu vim filmar porque é um local maravilhoso e eu acho que vale a pena vocês conhecerem. Aqui tem um parquinho, o pessoal vem muito aqui de final de semana, né? Eu, como não gosto muito de final de semana que lota de gente, eu gosto de, hoje é segunda-feira, eu gosto de passear assim de dia de semana, né? Que tem menos movimento. Olha, gente, que coisinha mais bem cuidada. Ai, praça viva. Aqui, pessoal, olha o tanto dos pássaros. Ai, gente, que coisa mais gostosa, meu Deus do céu. Eu amo essas coisas, viu? Tem sanitários, olha. É um local que final de semana fica lotado, viu? Quem gosta de movimento, eu como gosto assim de calmaria, pra mim eu gosto de vir quando não tem ninguém. Gente, tem várias trilhas aqui, ó. Pra lá você vai no caminho do Saquinho e pra cá caminho do Guarani. Na verdade, eu perguntei pra ela se tem jacaré, que eu ouvi falar que aqui tem jacaré. Ela falou que aqui ela nunca chegou a ver, mas ali mais pra frente nessas trilhas aqui, onde desemboca o rio mesmo, ela já ouviu falar que tem jacaré, sim. Olha, essa prainha aqui também dá pra você se banhar, ó. Tem gente lá já tomando sol. É uma água doce, uma prainha doce, tá? Eu não gosto muito de entrar assim, porque eu não sei a fundura e também tenho medo de jacaré. Mas olha, eu tô olhando lá, tem gente caminhando bem pra lá. E quando eu vim aqui, há alguns anos atrás, quando eu cheguei aqui, era bem pra cá a praia, era bem menor a extensão da praia. E realmente, como ela disse, tá secando, olha que dó. Deus do céu. Ali nós temos a cabininha do salva-vidas também. Muito gostoso aqui, para quem mora aqui perto, no Morro das Pedras, aqui pertinho, dá para vir tomar sol aqui. Olha que calma, que tranquilidade. Ali a gente vê os pedalinhos, ó. O pessoal andar aqui na lagoa. Gente, olha aqui, paraíso. Paraíso. Florianópolis.
Florianópolis é espetacular, viu? É lindo demais. Filmadora que puxa zoom, sabe? Não vai dar pra ver ali, tem uma ave bem bonita ali. Não sei que ave que é, ela tem um rabão comprido. Olha lá que bonita, vai voar, ó, tá vendo? Olha lá, pulou lá. Trilha de Curumim, 270 metros, grau de dificuldade muito fácil. A gente vai dar ali na prainha. Vamos até um pedaço para ver. Nessa área podem aparecer cobras, gente. Eu, hein? Aí já não dá certo, né? Ó, nesta área pode aparecer o solo da restinga formado por areia do mar. O acúmulo dessa areia formou a Lagoa do Peri. Ai, que legal. Bom, como disse que pode aparecer cobras, eu não sou muito chegada em cobra. Eu vou voltar. Vamos para outra trilhazinha mais civilizada, mais urbanizada, né? Pensa, você tá andando, dá de cara com uma jararaca? Ui! Eu já dei de cara aqui com umas teia de aranha, sabe? Aqui parque, árvores nativas, cedro rosa, esse aqui é um cedro rosa. I see the sky where you would fly and I would wait. Aqui então tem várias árvores nativas também. Tem aqui o viveiro de árvores nativas e aqui durante a caminhada você acaba encontrando várias, ó, Parque Municipal da Lagoa, Árvores Nativas da Mata Atlântica, Cambuim. Tem várias aqui, ó. Onde a gente passa tem as plaquinhas dizendo então que árvore que é. Ó, aroeira vermelha. Aroeira vermelha. E tem várias plantas que inclusive tem uso medicinal. Muito legal, viu? Esse parque aqui é fantástico. Olha isso, que coisa mais linda. Olha essa entrada aqui, que maravilhosa. Dá lá na prainha. Vamos por aqui. Blackbird, Blackbird, me responda. O passado nunca mais. Queria que ele cantasse. Ele deu uma cantada ali, vamos ver. Aqui quando eles veem a gente, eles meio que se assustam, né? Aí não cantam. Aí tem esse espaço aqui também, ó. Que tem umas fotos aqui. Acho que aqui o pessoal trabalha aqui, né? Vamos ver essas exposição de fotos aqui, ó. Thank you.
gente, então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aqui de conhecer a Lagoa do Peri. Fiz poucas imagens aí, mas tem muita trilhazinha aí para caminhar. Quem vem passear aqui, dá para passar o dia aqui tranquilamente, caminhar, descansar, sentar lá de frente para a lagoa, tomar seu sol, se molhar na água lá. Fantástico, viu? Eu não vim preparada para sol, achei que não fosse fazer sol, acabei não vindo de biquíni, mas eu virei aqui uma próxima vez com o biquíni por baixo para deitar um pouquinho lá e me molhar naquela água lá. Bom, se você gostou, não esquece de deixar então um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se não é inscrito ainda, e eu aguardo vocês aí em mais vídeo aqui em Florianópolis. Um grande abraço, tchau!